uma semana de chuva em Salvador e de muitos transtornos. E nesta sexta-feira não foi diferente. Na Baixa do Fiscal, ficou completamente possível enxergar o asfalto. No bairro de Dois Leões e Baixa de Quintas, os alagamentos deixaram o tráfego lento. Muitos veículos precisaram ser empurrados. Na BR-324, vários pontos de alagamento exigiram também a atenção redobrada dos motoristas. Era tanta água que passar ao lado de alguns veículos parecia dirigir de olhos vendados. No bairro de Dom Avelar, mais especificamente na segunda travessa Raposo Tavares, barro cedeu e destruiu aí duas casas. Em uma delas estava Ana Cláudia Mesquita, de 31 anos, Dilson Almeida, de 37 anos e Bruna Mesquita, de 13 anos. O acidente aconteceu por volta de 1 hora da tarde. Os três saíram daqui feridos para o Hospital Geral do Subúrbio. O barro também acabou destruindo essa outra residência aqui, que está completamente interditada aí pela Defesa Civil. Ele é filho aqui da proprietária da casa? Não tem como mais usar a casa, né? Não, não tem jeito nenhum. A casa tá... A parede do fundo caiu toda, entendeu? Derrubou o quarto da gente. Inclusive, nosso documento ficou tudo soterrado aí dentro. A gente entrou aqui na terceira casa, que ficou destruída aí com deslizamento. E a gente pode ver aqui dentro o tamanho do prejuízo que os moradores tiveram. A lama invadiu todo o imóvel. Muitos móveis ficaram destruídos aí, ó. E a parede aqui do fundo não resistiu e acabou cedendo aqui. Minha colega falou assim, menina, você tá aí dentro, isso aí vai desabar tudo. Eu falei, que não vai não. Aí ela, bora pra aqui pra frente. Aí eu peguei e fiquei ali na varanda. Aí daqui a pouco ela falou assim, por que você não entra pra pegar o documento? Aí eu falei, então eu vou pegar. Eu, quando eu dei um passo, aí ela olhou pra cima e falou assim, não vai não, que tá tudo caindo. Aí eu disse, caindo ela tá, volte. Aí eu abracei com minha menina e ela e veio tudo. Na hora do acidente, o socorro das vítimas foi feito por populares, por pessoas, vizinhos que estavam aqui na hora. Seu Ricardo participou. Como foram esses momentos, Ricardo? Amigo, foi muito trágico, foi apavorante, na verdade. Em torno de 15, 20 minutos conseguimos tirar vários escombros de cima das vítimas. Elas estavam soterradas completamente? Não, da cintura para baixo, estavam totalmente soterradas. E todos já estão sendo, os que não foram notificados, já estão sendo notificados para saírem do local, deixarem suas casas, até que se estabilize o tempo e possam retornar. De acordo com a agência Clima Tempo, a situação vai ficar ainda pior na capital baiana. Ou seja, vem mais chuva por aí. A previsão é que neste sábado o volume de água seja 7 vezes maior do que hoje.